Pessoal, fala aí. Então, guys, estou aqui para avisar vocês no começo do vídeo que estamos entrando no final do mês. E como sabem, todo final de mês eu faço maratona de vídeos aí com um sorteio de 1 a 2 dolinhos por vídeo, beleza? Como vai funcionar? Alguns vídeos vão ser 1 dolinho, alguns vídeos vão ser 2, para duas pessoas diferentes, beleza? Às vezes para uma pessoa, depende do vídeo. E, manos, como que você faz para participar? Hashtag CSGO.net em todo vídeo. Você pode flodar essa hashtag. Quantas vezes você, quanto mais você comentar, mais chances você tem de ganhar. E todos os sorteios vão sair em live, beleza? Vão ser em live. E vão sair em vídeo também. E eu posto lá na aba comunidade do YouTube para todo mundo ver. Para ter a maior transparência. Então, boa sorte a todos. Hashtag CSGO.net quantas vezes você quiser. Ei, você aí, você gosta de abrir caixas e de ganhar skins? Gosta também? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de open case que tem. Além de ter dezenas de métodos brasileiros de depósito, como Pix, boleto, cartão de crédito nacional, cartão de crédito internacional e muitos outros depósitos, você ainda pode utilizar o código AMIGO, sim, código AMIGO, além de ganhar 40% de bônus em qualquer valor do depositado. Exemplo, se você depositar 10 dólares, você ganha 14. Depositar 100 dólares, você ganha 140. Você ganha 40% a mais. Você ainda ganha um brinde garantido topsíssimo que vai de 6 reais até 2.500 reais. Então fique de olho nos brindes agora. E o brinde para quem depositar 6,50 dessa linda Glock Star Trek Gavião de Guerra. O brinde para os 30 primeiros que depositarem 3 a 9 dólares dessa linda Elite Build aqui. De 14 reais. Se você não ficou entre os 30 primeiros aí que depositou para K47, não se preocupe, porque quem depositar de 3 a 9 dólares também vai receber essa AWP Deus Minhoca, cara. Brinde insano, ela vale mais ou menos ali 9 reais e tem muitas disponíveis, muito. O brinde para quem depositar de 10 a 40 dólares, essa linda Glock aqui que está oscilando entre 27 e 30 reais. Glock Jardim Radioativo depositou entre 10 e 40 dólares, faz o formulário para receber uma dela. O brinde para quem depositar de 50 a 90 dólares, essa linda planta arquitetônica aqui de 60 reais. Depositou menos de 1 dólar? Não se preocupe, tem brinde para você também, dessa linda Glock Farol Alto de 3,50. A faca para quem depositar o maior número de vezes no mês, vamos dizer que você depositou ali 100 vezes, você foi o maior. Lembrando que só vale depósito acima de 1 dólar e você foi o cara que mais depositou, é dessa linda Flip Águas Claras de 1.000 reais. O brinde para o segundo que mais depositar aí no mês em valor, em vezes, não em valor, beleza? Só vale depósito acima de 1 dólar, vamos dizer que o primeiro depositou 100 vezes, você depositou 95, você foi o segundo, você ganha essa linda da Água Sombria Revestimento Ferrujado de quase 500 reais. E por último, a faca de maior valor depositado, quem for o cara que depositar o maior valor no mês ali, exemplo, se depositou 400 dólares, foi o cara que mais depositou no mês, você ganha essa linda Bayonetta M9 Star Trek de 1.500 reais, cara. E lembrando, além disso, você ainda ganha os brindes, isso daqui é o brinde extra do brinde, fora os brindes que você ainda ganha. Lembrando, pessoal, o link do formulário na descrição, meus brindes são ilimitados, não tem limite, pode fazer quantas vezes depositar, você pode fazer de formulário aí. Lembrando que a maior parte dos brindes são entregues em live e em vídeos, mas qualquer dúvida você pode ir no Discord lá pra gente estar resolvendo, beleza? Boa sorte a todos, então já comece profitando aí no CSGO.net utilizando o código AMIGO. Além de ganhar os 40% de bônus, você ainda ganha o brindezão top. É isso, bora lá na caixa AWIN57 e vamos ver se dá profit. Eu gosto bastante dessa caixa, porque ela, pra mim ela é mais fácil de ganhar do que a WinBlaze. E a skin que pode vir, a 57, ela pode vir 14 dólares. Então, tipo, muita vez já aconteceu de eu depositar na minha outra conta, tá ripado, abrir uma dela e recuperar, tá ligado? Então, bora lá. Vamos abrir aqui 100 dolinho e no final temos que ter mais do que 100. Vai dar pra abrir exatamente mais ou menos 95 caixas dela, beleza? Exatamente mais ou menos ficou nice. A 57, ela pode vir de 13 a, se não me engano, de 13 a 40 dólares. Não sei se ela tem mais cara que isso. Ih, até agora nada.
Começamos meio ruim. Caraca, mano, não pegamos nenhuma ainda, guys. Que isso, velho? O que acontece? Pegamos uma, God. Mas... ó, veio 14 dólares, não tá muito bom não, vou falar pra vocês. Eita, celular. Calma aí, rapidão. Voltei, pessoal, pegamos mais uma então, né, cara? Não, pegamos uma, na verdade. E vamos lá. Pegamos uma e estamos no prejuízo de 20 dólares até por enquanto, cara. Precisamos pegar pelo menos... mano, pra gente sair... vamos dizer que cada uma custa 14 dólares. Pra gente sair no profit mesmo, a gente teria que pegar ali pelo menos... 8 para sair no profit, beleza? Então, isso aí ele com 110 dólares. Então é meio complicado, velho. Não sei se é a melhor das all-in, mas eu gosto dela para abrir uma, duas. Só que isso aqui que eu tô fazendo, eu tô arriscando muita grana nela. Não é tão recomendado, tá? Já deixando avisado para vocês. Eu abri lento, foi rápido. Mais uma. Só que, mano do céu, a gente tá no prejuízo demais, guys. Mais uma. E a gente tá no prejuízo que, meu Deus do céu, vou falar pra vocês. Eu tô começando a ficar preocupado. Tem que começar a vir uma, duas agora até o final pra gente ficar no profit, cara. Tem que vir mais pelo menos aí nesses 30 dólares, tem que vir mais 5 pelo menos. Ó. Deu ruim. Bora lá, manda mais 4 pra gente, vai 4 humildinho, vem 2 em uma abertura. Please. O problema dessa caixa é que tipo, a sua serve nem 1 centavo, é diferente da Blaze. A Blaze, a Desert, ela paga tipo 70% a 80% do valor da caixa. Até paga, dependendo do estado dela, ela pode pagar a caixa. Essa daqui não, você perde 100% do valor, tá ligado? Algumas vêm 34 centavos, a maioria vem 3 centavos. Então esse é o problema dessa caixa, eu acho. Mas é mais fácil que ganhar que a Blaze, porque a skin é mais barata, né? Só que eu acho que entre questão de risco e recompensa, eu acho que a Blaze compensa muito mais. Tristemente ela tá fora do ar por causa que a Blaze é uma skin que é difícil de ter, né, mano? Disponível, cara. É muito cara. E normalmente a Blaze tá subindo o mercado, ela tá subindo muito de preço, velho. É, guys, estamos no final. E eu acho que a gente sai no prejuízo, velho. A não ser que venha 4 skins, 4 5-7 agora, a gente sai no prejuízo. Infelizmente, de 100 dólares fizemos 37, então não. Não pisca, se eu não tentar nunca saber se compensava ou não, né? Então é isso, guys. Recomendo, se você poder postar, quebre uma dessa caixa aqui. Se você é sortudo, abre umazinha, velho. Tenta abrir umazinha aqui, vai que você dropa uma, cara. Abre umazinha, vai que você dropa, tá ligado? Tenta sorte pra chegar até 40, tá ligado? Abre umazinha aqui. Se você der sorte, igual já aconteceu comigo, já aconteceu com outros inscritos aí, você pode sair com uma grana boa do site já.
Mas a chance de dar azar é maior. Mas é aquilo, que não arrisca no petisco. É isso, guys. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva. É nóis, valeu, falou, fui. Um abraço a todos e até a próxima. Ei, você aí, você gosta de abrir caixas e de ganhar skins? Gosta também? Então venha já para o csgo.net, o melhor site de open case que tem. Além de ter dezenas de métodos brasileiros de depósito, como Pix, boleto, cartão de crédito nacional, cartão de crédito internacional e muitos outros depósitos, você ainda pode utilizar o código AMIGO, sim, código AMIGO, além de ganhar 40% de bônus em qualquer valor do depositado. Exemplo, se você depositar 10 dólares, você ganha 14. Depositar 100 dólares, você ganha 140. Você ganha 40% a mais. Você ainda ganha um brinde garantido topsíssimo que vai de R$6 até R$2.500. Então fique de olho nos brindes agora. E o brinde para quem depositar R$6,50 dessa linda Glock Star Trek Gavião de Guerra. O brinde para os 30 primeiros que depositarem 3 a 9 dólares dessa linda Elite Build aqui. De R$14. Se você não ficou entre os 30 primeiros aí que depositou para K47, não se preocupe. Quem depositar de 3 a 9 dólares também vai receber essa Alp Deus Minhoca, cara. Brinde insano, ela vale mais ou menos ali R$9 e tem muitas disponíveis, muito. O brinde para quem depositar de 10 a 40 dólares, essa linda Glock aqui que está oscilando entre R$27 e R$30. Glock Jardim Radioativo depositou entre 10 e 40 dólares, faz o formulário para receber uma delas. O brinde para quem depositar de 50 a 90 dólares é essa linda planta arquitetônica aqui de R$60. Depositou menos de 1 dólar? Não se preocupe, tem brinde para você também, dessa linda Glock Farol Alto de R$3,50. A faca para quem depositar o maior número de vezes no mês, vamos dizer que você depositou ali 100 vezes, você foi o maior. Lembrando que só vale depósito acima de 1 dólar e você foi o cara que mais depositou, é dessa linda Flip Águas Claras de R$1.000. O brinde para o segundo que mais depositar aí no mês em valor, em vezes, não em valor, beleza? Só vale depósito acima de 1 dólar, vamos dizer que o primeiro depositou 100 vezes, você depositou 95, você foi o segundo, você ganha essa linda Daga Sombria Revestimento Ferrujado de quase R$500. E por último, a faca de maior valor depositado, quem for o cara que depositar o maior valor no mês ali, exemplo, se depositou $400, foi o cara que mais depositou no mês, você ganha essa linda Bayonetta M9 Star Trek de R$1.500, cara. E lembrando, além disso, você ainda ganha os brindes, isso daqui é o brinde extra do brinde, fora os brindes que você ainda ganha. Lembrando, pessoal, o link do formulário na descrição, meus brindes são ilimitados, não tem limite, pode fazer quantas vezes depositar, você pode fazer de formulário aí. Lembrando que a maior parte dos brindes são entregues em live e em vídeos, mas qualquer dúvida você pode ir no Discord lá pra gente estar resolvendo, beleza? Boa sorte a todos, então já comece profitando aí no csgo.net utilizando o código AMIGO. Além de ganhar os 40% de bônus, você ainda ganha o brindezão top. É isso, bora lá!